e uma pessoa morreu e outras duas ficaram feridas após um acidente de trânsito envolvendo um carro e um caminhão na BR-262 na cidade de Joatuba. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o motorista da caminhonete de 75 anos, ele não resistiu aos ferimentos e morreu no local. Uma passageira de 70 anos sofreu ferimentos graves e foi socorrida pelo helicóptero da Polícia Rodoviária Federal. O condutor do caminhão e um passageiro foram atendidos pela equipe de resgate da concessionária da rodovia. O trânsito no sentido Joatuba-Pará de Minas chegou a ficar parcialmente interditado durante o atendimento dessa ocorrência.